assim, desse jeito, suada e derretida, porque eu tô gravando pra vocês um mega de um projeto pra você conseguir perder 5 quilos em um mês. Carol! Eu sei que tem muita gente querendo emagrecer até o final do ano, então tinha que ser um projetaço assim, ó, com várias possibilidades. Primeiro, tinha que ser intenso pra fazer você derreter, mas também vai ser o quê, Carol? Vai ser pra você que também tá começando. Vou te passar opções durante todas as aulas. O projeto também tem que ser curto, porque eu sei que às vezes o seu tempo tá curto aí. Então são aulas de 12 minutos. E se você puder, você volta à aula e faz 24 minutos pra deixar tudo completão e maravilhoso. É um projeto menos 5 em 30 dias. Você tá comigo nessa? Eu te espero. A gente vai ter treino todos os dias. Alguns treinos vão ser os treinos do nosso canal aqui. Outros treinos vão ser em live. E você tem que participar de todos, porque o projeto é ousado. Se eu tô te prometendo perder 5 quilos em um mês, então eu preciso da sua dedicação. Sabe o que eu quero que você faça? Pega esse vídeo aqui, chama amigas pra participarem, amigos pra participarem, pra estarem junto com você nesse projeto. Carol, mas por quê? Porque quando você tem outras pessoas envolvidas junto com você nesse projeto, envolvidas, engajadas junto com você, o que acontece? Você fica mais forte, um motiva o outro, um leva o outro. Um dia que você acordar desanimada, o outro vai estar animadão. O dia que o outro acordar animado, você vai estar desanimado, o outro te puxa e por aí vai. Então pega esse vídeo agora. Tá vendo essa flechinha assim apontando pro lado? Clica nela, copia o link, bota lá nos seus grupos de WhatsApp, bota lá nas suas redes sociais e fala, agora vai. Me marca também, o meu Instagram é @carolvorba1, me marca pra eu saber quem tá comigo nessa. Usa a nossa hashtag que eu vou deixar aqui escrita e eu te espero amanhã pra esse projeto, tá? Se você não for inscrito no canal, se inscreve que esse mês vai ser babado. É pra você chegar no final do ano do jeito que você quiser. O projeto não é pro ano que vem não, é pra esse ano ainda. Então bora, que são 5 quilos em um mês. Te espero, tá? Até amanhã no treino.